La paix du Seigneur soit toujours avec vous. Porque tu comes a baixa? Vai atrás dela pequena, então não quer ver a minha rapariga. Oi? Segunda não, terça. Tchau, Tamá. Eu que não desligue o telefone. Que não desligue o telefone. Que assim, se eu quiser telefonar, tchau, vá. Adeus. Não esqueceu de nada, a senhora. Não, já tinha visto. Os sacos de trouxe aqui. Já estamos aqui, bom tempo.
devia ter comido era um bocadinho de pão. São 3:30. Já levantamos às 2. Não toma nenhuma droga. Este, tu não te deitaste, João? Não, andaste toda a noite a pé. Nem dormiste, nem deixaste sonhar. É capaz de ser o senhor do Bom Fim lá. Sou capaz de fazer hoje. Estou a fazer do Bom Fim, depois o outro domingo o senhor. Oi? C'est un samedi 2 août noir sur les routes, c'est une couleur plus sombre que noir. Disons que peut-être je dois dire que c'est une journée plus sombre que noir. Ou les couches sont en 5 cm. Alors ça, c'est un peu sympa. J'ai payé ça. Oui, nous allons tranquillement nous rendre vers l'Orient. L'Orient nous atteint notre Thank you.
jour. Voilà. Alors, ça fait 50 plus 38 égale à 88. Merci. 8. Voilà, merci beaucoup. Je vous remercie. Voilà, merci beaucoup. Au revoir. La journée d'hier a donc été marquée par d'innombrables bouchons en province. Les spécialistes avaient classé ce samedi en noir. Anaïs Feugin. Un noir bien noir, mais qui n'a pas viré à la catastrophe. A noter tout de même que ce n'est pas tous les ans que Bison Futé prévoit du noir. Particularité de la journée, les cars transportant des enfants n'ont pas le droit de circuler. Une décision prise en référence au terrible accident de Beaune il y a 14 ans. 53 personnes, dont 46 enfants, étaient morts. 6h30. Não é que seja bonita nem que tenha nada de luxo, mas é mais conforto, é mais ar, está ali aquela janela. Eu quando me levanto abro as janelas, bebo um cafezinho ao sol e tudo aqui. E estamos, parece que estamos mesmo em nossa casa, não é? Que aqui estamos sempre em casa dos outros. É esse o problema. Vamos ver mais daqui a um ano ou dois, a ver se vamos embora.